Boa noite. Façam uma respiração profunda. Já vamos começar. Boa noite. Boa noite. Como estão, queridos? Boa noite a todos e todas. Bem-vindos, Gisele e Rafael. Obrigado. Boa noite, queridos. Uma honra estar aqui, falar aqui, contar da nossa viagem. Boa noite. Feliz por vocês estarem, Gi, Rafael. Vou começar contando um pouquinho aqui de vocês, como tudo começou, né? Ou pelo menos uma parte de como tudo começou. Então, a Gisele é terapeuta, ela viveu um processo nos Himalaias, né? E esse processo culminou num relato de experiências, um livro publicado de sua autoria e também na implementação do projeto Moeda Dourada no Povo em Pé, que é o espaço onde ela mantém, junto com seu companheiro Rafael. Gisele de Menezes é terapeuta Ayurveda, escritora, e também mantém um site, Gisele de Menezes, desde 2004, coordenadora da escola credenciada de Porto Alegre, de Rio Grande do Sul, com curso de formação de terapeuta Ayurveda, da escola Yoga Brahma Vidyalaya. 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 Escritora de um livro e de memória e de matérias que posta em seu site, facilita regularmente pequenos cursos de Ayurveda com enfoque na vida diária, né, de alimentação e hábitos. Sobre o livro, em 2017, foi pela primeira vez para a Índia, encontrar as raízes de seus aprendizados, onde ficou por 144 dias. Esse número é mágico, né? 144 dias iniciando-se também em meditação Vipassana. Desta peregrinação do encontro que teve com a história de Nicholas Hirsch, escreveu o seu primeiro livro. Junto com seu companheiro Rafael, é fundador e guardiã desde 2010 do Povo em Pé, que é um centro de yoga e Ayurveda em Porto Alegre, Rio Grande do Sul. E Rafael é ativista da mudança do calendário, recentemente implementou o projeto Moeda Dourada no Povo em Pé, do qual são guardiões e juntos chegaram na casa de Nicholas Hirsch. Muito linda essa história e vocês estão aqui para compartilhar mais um pouquinho com a gente, né? Então, sim, tem um monte mais, né? Tem bastante. Então, a gente até estava falando, né? Falou um pouquinho, né? Não sei bem onde começou. A gente, ninguém sabe onde começou. Na verdade, não tem início, não tem fim, né? Sempre acontecendo, porque quando a gente começa a fazer as contas e ver, a gente diz, nossa, a gente foi guiado até aqui, então por isso, então por isso, então por isso. Então, é uma história de muita sincronicidade, né? Muita sincronicidade, mas ela culmina, pelo que eu consegui entender e ver e tudo, ela culmina assim com a nossa, o encontro com a bandeira da paz. Mas a primeira vez que eu vejo a bandeira da paz, né, é em Florianópolis. Não tinha visto antes, não tinha noção nenhuma. E lá eu vejo, na casa de um Kim, né, enlaçador de mundos cristal, o Sandro, 13 Luz. E tá, e ali começa. E aquele monte de conta, e o pessoal batiza a gente, qual é o Kim e tal, em que ano que eu tô, e, né? De repente tu não sabe mais nem quem tu é, porque te muda o nome, te batiza, te dá uma família nova, né? E isso é muito lindo, porque é um encantamento, tira a gente daquela coisa assim pesada que a gente vive. Né? Com um calendário irregular de tempo, com uma história, tudo, e aquilo te toca o teu coração e tu, nossa, eu sou um vento cósmico. Depois tu vai ver que isso nem é para tu te identificar tanto, mas é tão bom, né? Tão bom tu encontrar uma contagem, né? E aí a vida vai indo, vai ficando sincrônica, e aí conheço o Dragão Solar nessa caminhada.
E ele vem para a minha casa, assim, a minha casa é cheia dos livros do Dr. Zé Arguelles, e cheia de sonda de Arturis e aquela coisa toda. E ele começa a ler tudo aquilo e tal, e tal. E as coisas acontecendo, a vida acontecendo. Chegam os xamãs, né, na casa da gente, os xamãs da Sibéria, chegam com a bandeira da paz. Eu acho eles tudo muito estranho, acho tudo muito esquisito, de quem são esses caras que... Porque eu, né, e tal, mas aí eles têm a bandeira da paz. Eu digo, ah, deve ser amigo do pessoal lá do Rio Vermelho. Vamos receber. E aí, muita sincronicidade. Isso, inclusive, é relatado no livro, essa conexão. E chega o momento de ir para a Índia, né? E esse momento, ele é totalmente assim, tipo, vou tirar umas fériasinhas. E aí a gente até resolve ir para a Argentina. A gente ia para a Argentina, em pessoas. Boa noite, todo mundo que está aí vendo. Eu já comecei falando, né? Vamos, peraí, vamos dar uma respirada, porque essa história é longa e é bonita, viu? Então, boa noite, grata pela oportunidade, esse festival lindo, maravilhoso. E tá aqui, né, poder falar dessa história. Deixa o Rafael se apresentar aqui. Me empolguei, gente, eu estou virada num vento falante. A Flávia depois explica para vocês, tá? Que não é por mal, que é mesmo assim. Então, Rafa, fala um pouquinho aí. Tá, vou tentar. Uau. Não sei se tanto quanto tu, mas boa noite para todo mundo. Realmente, quando eu tive contato, não só com a Gisele, mas com todos os conhecimentos que estavam ao redor dela, assim, que enfim, casamos, morar em Florianópolis, e me dei de cara com todo esse conhecimento, assim, que eu ficava abismado, assim, eu lia aquilo lá e dizia, eu não acredito que isso existe, como é que isso não vem à tona, né? Era meu questionamento que eu tinha vindo, eu larguei minha vida e vendia seguros na minha cidade, lá eu trabalhava no mercado segurador, e dei de cara com esse conhecimento maravilhoso do sincronário, da lei do tempo, e eu me liguei muito na questão do próprio calendário, que eu sei que a Flávia falou que não é o ideal, né, mas no calendário gregoriano e no sincronário, ou no tumult, nas 13 luzes de 28 dias. Eu me ative mais nisso até que propriamente no Tzolk'in. Enfim, e eu comecei a sacar as sincronicidades acontecendo. Quando ela falou que a gente ficou 144 dias, tu falou, né, Ana, que a gente ficou 144 dias, a gente não planejou isso. Foi na volta, quando a gente decidiu escrever o livro, que ela decidiu escrever o livro, a gente foi fazer a conta de quantos dias tinha durado a viagem. Chegamos, então, no número, foram 144 dias. A gente sabe que esse número é um número bastante auspicioso, posso falar assim, né? E realmente foi muita sincronicidade a viagem que a gente foi sem roteiro. A gente só sabia a primeira cidade que nós íamos chegar, tirando Delhi, que foi a gente chegou, né, no aeroporto de Delhi. Dali a gente sabia que cidade que nós íamos. Dali em diante a gente não tinha ideia nenhuma. E foi maravilhoso isso, né? Se a gente tivesse planejado, não, vamos fazer tal coisa, vamos para tal lugar, não ia ter rolado o que rolou. Agora eu vou voltar a palavra para a Gisele, que ela está aqui bastante animada para continuar, né, Gi? Então, antes da gente ir para a Índia, quando a gente, então, né, quando eu vou fazer a minha primeira viagem, vou tirar férias, porque a vinda dele para a minha vida fez com que meus três filhos fossem passar um tempo com o pai deles. Era o momento deles com o pai. Eu já era separada há mais de 10 anos. E aí eu fiquei assim, né? Imagina, mãe de três filhos, desde os 16 anos com filho, trabalho, tal, tal, tal. Eu tinha muito tempo para mim, e o que nós vamos fazer? E aí ele disse, vamos viajar, vamos dar uma viajada, vamos. E eu queria ir para a Argentina, porque o meu pavor era pegar um avião, entende? Então, qualquer negócio que eu vá de carro, carroça, bicicleta, tá bom, né? E aí começou que filho e amiga, disse, o quê? Tu vai sair de viagem? Vai para a Índia, tu gosta das coisas da Índia, eu amo.
E aí, sei que a gente resolveu ir para a Índia. E antes de ir para a Índia, eu decidi escrever para o xamã siberiano que havia me iniciado em 2003, chegou na nossa clínica, e chegou com a bandeira da paz, e falavam de todo esse conhecimento das montanhas de Altai, de todo esse, né, dessas montanhas, desses Aryavartas, desses Mahatmas, que são essas grandes almas desse lugar, desses altos montes lá, montanhas de Altai, Himalaia, Shambhala. Eu ouvi, então, esse termo Shambhala pelos xamãs da Sibéria. E aí aquilo tudo para mim era muito novo, né? E Nicholas Herrisch para mim não existia. Não existia, porque eu me conectei com o Sincronário, com o Tzolk'in e tudo, mas eu não li tudo aquilo do Manual dos Magos da Terra. Ele leu. E eu estava fazendo outra coisa, e eu desenhava o Kim todo dia. E aí eu entro em contato com o Xamã, porque eles estiveram 5 vezes conosco em Florianópolis. Não o Severino Olim, ele teve a primeira vez, depois veio o Hassamaha, e depois, por 3 vezes, veio o Yarovitch. E aí eu passei um e-mail para esse primeiro Xamã e disse, olha, estou indo fazer aquela grande viagem, porque todos me diziam que eu ia fazer uma grande viagem um dia. Aí eu dizia, tá, vou morrer, né? Tá? Tá tudo certo, eu vou fazer essa viagem, amor, tá, afinal, tu volta e tu conta. E eu, tá, era uma coisa assim meio já que me rondava. E eu escrevo para ele, só tô indo fazer a grande viagem e tal, não sei o quê. E aí ele fala, o grande xamã te espera no alto da montanha. E aí eu ainda falei pro Rafa, eu digo, eu não vou para a Sibéria, a gente vai para a Índia, né? Ah, que viagem esse xamã, né? Falar uma coisa dessas. E fomos para a Índia. Então, a gente chega na Índia despretenso de qualquer coisa. Era passear, tipo, os dólares na pochete, na barriga, sabe? Caminhar enquanto tivesse. Deixamos tudo organizado no Brasil, assim, nenhuma pendência, os filhos trancos, tudo bem. E aí a gente já chega na Índia e já encontra uma pessoa na Índia. 2007, tu já encontra uma pessoa, assim, que tu nem sabia que estava lá, muito menos ela sabia, e ele dali já nos conecta para a gente ir para Dharamsala, para fazer meditação vipassana, e a gente vai seguindo assim, desse jeito. Aí faz meditação, ah, que bom, aí lá, né, em Dharamsala, a gente ouve depois alguém falando, ai, Nagar é tão lindo, ai, Nagar é lindo, Nagar. Aí a gente está ali, tá, para onde é que nós vamos agora? Eu digo, olha, tem um lugar que parece que é lindo, Nagar. E a gente vai indo. Aí a gente chega em Manali primeiro, fica ali. Aí eu sonho com o Sandro. E eu sonho, o Sandro, esse enlaçador de mundos. E eu sonho e me encontro com ele numa encosta, assim, num morro. E eu digo, Sandro, tu também tá aqui na Índia? Aí ele fala, não, Gi, eu tô na Guatemala, aqui é Pachamama. E aquilo é pega, assim, eu me acordo, assim, sabe? Digo, Rafa, sonhei com o Sandro. Assim, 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 olha só. E aí a gente está, e para onde é que nós vamos? Ah, vamos por aqui. Vamos. E, de repente, eu enxergo essa encosta do sonho. E aí o Rafa está aí. Agora, a gente vai para lá ou para lá? Que era um momento que a gente chegou em Nagar, e tu podia caminhar para qualquer lugar de mochilão naquela época e ia ter as plaquinhas nas casas, guest house. Tu chega ali, tu negocia com as rúpias e tu fica no lugar, curte, vê o que tem, né? E aí o Rafa chegou e disse, ai, para que lado nós vamos? Eu digo, olha, é para ali. Eu conheço aquela encosta ali. E a gente sobe. E ali a gente sobe e vai parar numa casinha que também a pessoa abre assim, a janela e diz, ah, I want room, né? Querem quarto, e nós, na Índia, tu tá sempre assim, sabe, cansado, ou tu comeu uma comida estranha, ou tu tá com uma dor de barriga, ou tu, né, daqui a pouco, até tu, quando tu muda muito de lugar, né, muita coisa nova, muita alimentação nova e tal, e o Rafa tava passando bem mal naquele dia. Tava assim, não cheguei a ter aqueles problemas que tem muito sérios na Índia, assim, de ter problemas estomacais, mas eu estava bem indisposto. E quando a moça abriu assim, a janela, falou, vocês querem quarto? Eu digo, claro que queremos. Assim, eu entrei no quartinho, assim, me joguei na cama.
E estava ali jogadaço e ali arrumando o parto, limpando, já pegou uma vassoura, né? Tem que limpar lá, a gente chega e tem que dar uma limpada, uma organizada. Começou a limpar, começou a organizar, e eu aqui quase pegando no sono, daí de repente ela sossegou e ela pergunta, assim, eu não estava vendo nada, estava com o olho fechado, não dormindo, mas bem, ela pergunta, quem que é o Nicolas Reis? E eu dormindo, assim, descansando, eu, hã? Ela, quem que é o Nicolas Reis? Eu digo, ai, não me é estranho esse nome, mas por que que tá perguntando? Não, porque tem um museu dele aqui na... Não, eu não disse que era um museu, eu disse, eu acho que ele mora aqui, aqui em Nagar, porque tá aqui na casa dele, tinha uma foto dele numa casa ali. Aí o Rafa disse, mas ele já morreu? Aí, não, aí eu pulei da cama, eu digo, não, Nicolas Guedes é o cara, chamei ele assim, né? É o cara da Bandeira da Paz. Aí, ironicamente, estava num calendáriozinho gregoriano em cima da mesinha ali, tinha as propagandas, as atrações do lugar ali, né? E uma das atrações, então, era o museu dele, a casa onde ele viveu os últimos 20 anos, ele, a mulher dele, eu acho que também o filho, né? Svetoslav Herish e a Devika Rani. Bom, Herish. Fiquei bom na hora, assim, passou o mal-estar, assim, pulei na cama, digo, deixa eu ver isso aqui, olhei. Não, vamos lá, amanhã, de manhã cedo, nós vamos entrar lá, os primeiros vamos ser nós, né? E realmente fomos, e era uma segunda-feira, eu acho que estava fechado. Isso. Mas nos deixaram até, nos permitiram entrar no... Ficamos, passeamos, deixaram. Mas aí, assim, gente, o que eu acho importante falar, assim, porque... A gente brinca, a gente leva a vida assim, mas a vida, quanto mais brincada e mais levada assim, mais profunda e mais espiritual ela é, né? Vinde a mim os pequeninos, né? Deles é o reino dos céus. A gente brinca, mas foi muito profundo, porque no Brasil sempre vinha, veio uma mulher especificamente até mim, eu fazia umas massagens fortes, as pessoas tinham catarses e tal, então eu era meio conhecida lá por fazer essas massagens, fazer umas curas e tal. E uma mulher veio por 3 vezes até mim e falava que sonhava com um homem, que ele estava como se fosse um fundo preto, uma janela preta da escuridão, e ele tinha uma capa preta, e ele vinha até ela, assim, e dizia que queria falar com ela, e ela estava achando que... Ela estava até tomando remédio psiquiátrico, essa moça, quando ela chegou para mim. E aí, teve um momento em que ela veio, que eu toquei nela, assim, e ela disse... Ai, ele está aqui, ele tem uma estrela no peito, ele quer falar, e aquilo da estrela, eu tipo, ah, meu avô tinha uma estrela no peito, tá? Deixa ele falar. E ela meio que, eu não sei dizer se ela incorporou, se ela fez um... Eu já estudei bastante, isso é um efeito, chama efeito Tupa, que as pessoas às vezes fazem um corpo para alguma comunicação, elas não são conscientes. Algumas pessoas se assustam, ela estava bem assustada, e ela fez alguma comunicação comigo, me disse algumas coisas, isso põe no livro ali, num determinado momento, que essa pessoa estava muito preocupada com os jovens, estava preocupada, assim, ela queria dizer que era preciso fazer um ajuste, que do jeito que estava a coisa ia chegar, eu acho que é onde está, onde chegou, né? E aí eu fiquei com aquela imagem de destaque, que era um homem de preto e tal, e ela ia dizer, por que que tu tem medo? Ela disse, porque parece que ele quer falar de morte. Era a história dela. E aquilo gravou em mim. Nesse dia, quando a gente chega na casinha, na noite, eu já sonho muito forte com esse homem todo de preto e tal, e que vem falar comigo. E aí eu me lembrei dessa mulher. Eu digo, olha, o homem que fala que queria falar com ela quer falar comigo agora. E aí eu não tinha ligado nada ainda, e o sonho e tal. E aí eu vou pedir, Ana, para tu botar a apresentação, porque esse é o momento. Então, depois dessa sincronicidade que a gente chega, então, em Nagar, né, no Vale do Kulu, na cidadezinha ali de Nagar, e a gente está... aos pés do museu dele, onde foi a casa dele, no alto da montanha, as coisas começam a ficar muito fortes, mas nada estava claro para mim. E um corvo não sai da janelinha da casa.
dessa casinha, que a gente ficava meio na parte de baixo, meio porão, assim, e o corvo não sai dali, e o corvo fica ali, e fica ali. E eu sou iniciada de xamanismo, a gente sabe que o corvo ele traz uma comunicação do mundo espiritual, e aquilo tudo vai me impressionando e me deixando assim... Digamos que são portais que vão te deixando atentos, né? E aí a gente, então, tá, vamos lá, vamos subir lá, vamos ver o que está acontecendo. E a gente sobe lá, e aí tu pode... Então, um encontro com Nicholas Harris nos Himalaias. Eu fiz questão de colocar, porque essa foto, gente, se vocês procurarem foto da Bandeira da Paz no Google, sempre vai aparecer essa foto. E quem tirou essa foto foi o Rafa. E ela já está assim, ela é patrimônio cultural, né? Essa foto a gente tirou lá na casa dele, né? Que hoje é museu, né? Tem três museus, né? Um em São Petersburgo, um em Nova York. Tem um museu lá no Kulu, né? Em Nagar, que é o lugar onde ele morou os últimos 20 anos. Então, a Bandeira da Paz, como eu comecei aqui a palestra, que a gente foi falando, foi a conexão, né? Para nós, ela... Então, chegamos nesse momento, pode passar a tela. E aí, assim, né? Tá ali, ó. Isso é na casa de... Quando a gente sobe, né? E aí a gente vê essa bandeira, a gente vê ali a Bandeira da Paz ali dentro, aí Nicholas Harris. E eu fiz questão de trazer a tradução, assim, porque eu acho bonito. Essa foto aí, ela tá lá, essa placa, né? Tá dentro lá da... Na propriedade, né? Uhum. Não está dentro da casa, mas ela está lá na propriedade. Lê ali para não precisar botar o óculos. Aqui, a bandeira foi desenhada por Nicholas Harris, que ficou conhecida como Bandeira da Paz. Ela consiste em três esferas vermelhas, rodeadas por um círculo vermelho e um fundo branco. Isto simboliza religião, arte e ciência envoltas pelo círculo da cultura ou passado, presente e futuro, conquistas da humanidade, guardadas pelo círculo da eternidade. Né? Então, assim, trouxe porque foi muito forte. Né? A gente está na Índia, a gente foi lá para ver hinduísmo, a gente foi lá para ver o Shiva, né? Aquelas coisas, Ganesha, e aí encontra o Nicholas Harris, Bandeira da Paz. Pode passar, Ana. E fiz questão ali de colocar... Então, assim, ó, eu estou ali, essa é a janelinha onde eu ficava sentada, né? O corvo não saía ali da beirada, tem uma foto dele, e da janela, a visão que eu tinha, vê que tem umas casinhas simples, mas tu vê a beirada do morro lá atrás, né? E depois, então, a gente vai descobrir que eu ficava, o Rafa sabe, que aí, então, a gente só no terceiro dia, né, é que a gente chegou, que a gente pôde entrar e entender o que estava acontecendo. Mas até então, eu fiquei meio sem sono, assim, fiquei ativada, e eu ficava olhando na janela, eu dizia, tem alguma coisa ali, tem alguma coisa ali. E quando a gente sobe, então, o morro e entra no memorial, como está ali a placa, tu pode passar, Ana? Aí, quando a gente entra, eu me dou de cara com essa foto. Então, bem ali em cima tem a foto, essa é uma pintura, né? Que é do Svetoslav Harris, do pai dele, né? Ele que fez do Nicholas Harris. Ali está a Helena Harris, a esposa, essa pintura é do Nicholas Harris. Essas fotos são de dentro da casa lá, do museu. E elas têm o vidro ali, vocês podem ver ali, né? Que está... Nicholas Harris está no fundo. Quando eu entro na porta, eu ponho o pé, eu me dou de cara com o homem do sonho. E aí, vocês imaginam, assim, vocês já viram um gato arrepiado, assustado, assim, os cabelos em pé, assim, tudo levantado nas costas? Eu fiquei assim o tempo inteiro lá, porque era muito forte. Andar por aquela casa e eu digo, o que que está acontecendo? Rafa, olha o homem do sonho e não sei o quê. Sim, é o Nicholas Harris. E aí naquele, a gente até botou uma foto menorzinha ali, se vocês olharem naquela pintura, eu tenho ela aqui, depois a gente tira um pouco a apresentação, né? Peraí, deixa eu pegar aqui. Se vocês olharem assim o fundo, de repente podia pôr aqui, né, Ana, descompartilhar a tela, pode ser?
né? Então, isso aqui a gente comprou lá, né? A gente trouxe várias coisas de lá, daí foi tudo que a gente podia, né? Então, está aqui essa pintura, que é do Svetoslav Herish, que eu mostrei ali para vocês. Isso é uma reproduçãozinha, um cartãozinho, né? E vê que no fundo está ali a bandeira da paz e tem esse símbolo aqui, né? Isso aqui é exatamente a máscara que o xamã usava em 2003, 2004, quando eles estiveram lá por Florianópolis, que a gente acompanhava eles, que eles falavam do grande xamã da montanha, eles usavam, quando eles se apresentavam assim, eles usavam isso aqui. E aí aqui a coisa fica forte assim para mim, sabe? Eu digo, nossa, eu estou no alto de uma montanha, o cara, ele só não está com a máscara, mas eu sonhei com ele, a bandeira está ali e tal. E isso aqui tudo arrepiado, né? Aquela coisa assim, mas onde é que eu estou? Que portal é esse? Se tu puder voltar, por gentileza, Ana, vamos adiante. E aí a gente mostra mais um pouquinho. E aí já pode passar, então, ali aparece a casinha deles, ali, né? E a gente circulou por tudo. Pode passar a... Tá. Aí a gente vai caminhar no pátio e aí tem o Maha Samadhi dele. Então, essa pedra, ela fica num lugar... Eu coloquei uma foto ali no centro para vocês terem uma ideia. Vê que tem, parece que tem a copa... Parece não, tem a copa de uma árvore bem no centro. Tem a copa de uma árvore. É uma árvore, assim, muito frondosa, muito maravilhosa. Ela não é tão alta, mas ela é muito expansiva, assim, sabe? Ela vai longe e ela faz uma sombra linda. E isso é na ponta da montanha, assim, sabe? Se tu caminhar, passar da árvore, tu vai tomar sol e também vai chegar na ponta, assim, da montanha. E aí, nesse lugar, era um lugar, assim, de que a gente meditava, a gente ficava, era um lugar, assim, maravilhoso, com um perfume de flores muito agradável, que a gente ficava procurando que flor era aquela, que tinha aquele perfume. E esse é o, então, é uma pedra, né, que foi trazida para ali, ela tem esculpida nela a bandeira da paz, tem algumas inscrições, o nome dele, e bem no cantinho ali na direita, embaixo, está ali também o túmulo da Devika Rani Herish, né? E aí era, então, o Maha Samadhi, o lugar de onde ficou as cinzas do Nicholas Herish. Parte das cinzas, porque parte foi para o Museu de São Petersburgo, uhum. E parte ficou... porque às vezes vai para algum lugar, sabe? Essas cinzas elas se movimentam para algum comitê, alguma coisa específica. Né? Então, esse lugar foi um lugar de grande conexão. A gente fez umas meditações muito lindas aí e acessou assim, muitos níveis. Assim, de... Confesso para vocês de que, naquele momento, para mim, níveis de não entendimento, porque aconteciam coisas bem fortes aí, como se fosse um vórtice. Não, ele deve ter escolhido, né, para colocar aí as cinzas dele, né? Porque o lugar era muito forte. A gente falou bastante, mas a gente acabou não falando quem foi Nicholas Herish. Né? Ele nasceu na Rússia, ele foi um artista, um pintor, um filósofo, um explorador, com uma obra gigantesca. Ele deixou mais de 6 ou 7 mil obras entre pinturas e escritos, e ele tinha um ativismo pela cultura e pela paz muito grande, né, naquela época. Tanto é que ele conseguiu fazer que 20, na época, 20 países das Américas assinassem o Pacto Herish pela Paz, que dizia que qualquer instituição cultural que tivesse esse símbolo, a bandeira da paz, não podia ser atacada, né? Então, a contribuição dele, se vocês entrarem em algum site
qualquer um, ou do Museu de Nova York, ou do Brasil, e começar a ver as telas dele, a coisa mais linda que tem, porque ele pintava, ele pintou muitas cores dos Himalaias, que realmente é muito bonito, é muito diferente do que a gente pode imaginar, naquela altitude, naquela secura, ao mesmo tempo com neve, o sol batendo, então eram tons de roxo, de vermelho, de laranja, amarelo no céu, nas montanhas, e ele pintava aquilo, e dá para ver que ele pintava assim... Com fidelidade. Com fidelidade, e muito fervor ele tinha, no que ele acreditava, né? E assim, a obra dele, então, é muito extensa, e esses dias eu consegui ver um videozinho, teve uma entrevista, alguém num programa da internet entrevistou um historiador brasileiro aqui do Brasil, e ele falando sobre Nicolas Gerich, eu fiquei sabendo de coisas que eu nem imaginava. Então, assim, é uma pessoa de um nível intelectual, espiritual, sim, altíssimo, altíssimo. Eu também, estando lá em Nagar, do ladinho ali da casa dele, também tive sonhos com ele, assim, sabe? Foi muito forte, realmente, o encontro. Então, eu queria... E foi ele a bandeira da paz, esse símbolo, né? Essas três bolinhas com o círculo. Isso já existia há bastante tempo, mas é como se ele tivesse recebido a missão de trazer esse símbolo de uma maneira que abrangesse, então, no caso, todas as artes, todas as ciências e todas as religiões. Então, a gente fala a bandeira da paz, esse símbolo é dele? Não, não é dele, mas a bandeira da paz, a gente pode dizer que ele sim. Ele traz ela como uma bandeira de unificação, né? Porque ele reconhece que é um símbolo que sempre esteve, né, à frente de movimentos e templários e tudo. Inclusive, Gerich se coloca, tem um lugar onde está escrito ele ser um descendente, né, de templários e tudo. Então, tem toda uma ligação. Ele realmente veio enviado para fazer esse movimento pela paz e, né, e traz esse símbolo. Aqui no meu livro, aqui, quando a gente escreve, eu escrevo algumas coisas, eu queria ler, tudo bem, né? Só ler aqui, são traduções de coisas que ele escreveu, né? Então, assim, quem tem... Porque, assim, para mim, o forte de Gerich é quando ele faz a expedição, né? De 6 anos, que ele começa ela em 1929 e termina em 1935, né? Uhum. Então, uma expedição pelo Himalaias, Mongólia, Little Tibet, ele anda por tudo ali por cima, e ali ele vai canalizando, e ele também canaliza a figura de Hiden Jepo, o regente de Shambhala, né? Que ele chega em chamas, ele tem essa tela, né? Isso tudo a gente vai conectando ali, vendo, e sempre a bandeira da paz está associada a esse Buda Maitreya, o Buda que há de vir. E assim, a gente trouxe muita coisa que a gente, pouca, né? Que a gente pôde trazer de lá, mas principalmente o livro The Heart of Asia, no caso, Coração da Ásia. Mas muita coisa eu botei no meu livro, né, em português, mas eu quero só ler uma coisa aqui para vocês, que ele fala assim, não sei se não vou ser cansativa, mas quem tem viajado pelas estranhas altiplanícies do Tibete, cuja atmosfera tem correntes peculiares e raros fenômenos elétricos, e tem escutado as testemunhas presenciais e tem visto também muito com seus próprios olhos, como nos tem acontecido, compreende que se sabe muito pouco acerca dos Mahatmas. Mahatmas, então, Maha, grande, Atma, de almas, grandes almas, né? Que são dessa regência de Shambhala, né? Não quero persuadir ninguém sobre a existência deles, e esse deles, esse ele com letra maiúscula, né? Muitas pessoas os têm visto, conversado com eles e tem recebido cartas e outros objetos. O que nos importa provar com fatos reais é em que imensa extensão existe uma consciência viva e quão vigorosamente está pronta e disposta a seguir a evolução futura. E por aí ele vai falando do conceito de Shambhala. Então, ele se encontra como uma pessoa...
ele se coloca como uma pessoa que encontrou esse caminho, esse portal para essa Shambhala, onde estão os regentes dos mundos, né? E ele, então, começa a fazer canalizações e escreve coisas maravilhosas, né? Canaliza, então, e a Helena Herisch, sua companheira, sua mulher, e eles ali naquele momento, eles são contemporâneos da Helena Blavatsky, né? E tudo está meio acontecendo junto ali, é um portal, com certeza, que se abre, né? Naquela época, falar dessas coisas, imagina, né? Falar de almas, de canalizações e vaticínios e tudo mais, e ele se põe à frente desse movimento. Inclusive, ele anda junto com aquele embaixador da Índia, na ocasião, o Nehru. Ele tem até uma pintura dele aqui, que o Svetoslav Herisch faz. Mas ele se coloca como uma pessoa assim... Olha que linda essa pintura. Essa aqui é a nora dele, a Devika Rani, que está ali nesse Maha Samadhi. E esse aqui é o Nehru que eu falo para vocês, ó, que é uma figura, então, lá da Índia e que acolhe totalmente esse movimento dele. É bem bonita a história. E a gente, então, pode passar... eu acho que é a Nádia que está passando. Isso. E aí a gente compra todas essas coisinhas que estão aí nessa foto, eu ali mocinha, ainda não tinha cabelo branco. Todas essas coisinhas que estão aí, a gente largava em cima da cama. A gente passou 3 dias nesse museu. A gente só saía de lá para ir para casa, comer, dormir. No outro dia de manhã, subia o morro e ia para lá, porque a gente não parava de encontrar coisas. Assim, e as coisas faziam sentido. E, de repente, nesse livro aqui, né, que está ali por cima, meu inglês nunca foi bom, continua não bom. Aí está o Rafael lendo ali. O Rafa já está lendo esse aqui, ó. Nova New Era Community, né? Maravilhoso, que é a Helena Herisch quem canaliza. Toda essa yoga de conduta, né? Que é a Agni Yoga, é ela quem faz as canalizações. E está escrito que ela recebe de Eumoriá, né? Do raio azul. Então, olha com o que a gente estava lidando. E, para mim, ali a viagem podia ter ficado ali, né? Vamos ficar aqui só estudando, lendo, porque era muito alimento para o espírito, né? Naquela altitude, a gente já estava iniciado em meditação, tudo que a gente queria era ficar por ali mesmo. E aí, eu nesse livro aqui, eu estou lendo e eu digo para o Rafa, olha, Rafa, eu vou te falar uma coisa, mas esse cara, olha a irreverência da pessoa aqui, da pobre mortal. Esse cara, ele está falando que o túmulo de Jesus Cristo está aqui perto. E aí, Ana, tu pode até voltar aqui a tela, porque agora o Rafa fala dessa parte. Acho que é importante ele falar um pouco, eu vou tomar um chá. Vamos falar aí. Surpresa aqui. Uau! Ah, então, quando a gente chegou na Índia, de Delhi, fomos para Rishikesh, que a gente ficou um tempo em Rishikesh, muitas livrarias, eu vi um livro lá chamado Jesus e Viveu na Índia. Me chamou a atenção umas 2, 3 vezes que a gente passou por algumas livrarias, eu comentei com a Gisele, mas, enfim, ficou só no comentário. E quando a gente comprou esse livro aqui, que, na verdade, é praticamente, não digo um diário, mas é o relato da expedição que ele fez no Coração da Ásia, que é o nome do livro, né? Que foram 6 anos viajando, Índia, Tibete, Mongólia, China, toda aquela grande região da Ásia ali central. Diz aqui, que ele até cita um outro russo chamado Notovitch, né, e ele também, no caso o Nicholas Herisch, também teve acesso a algumas tabuinhas do monastério de Remes, que é na cidade de Leh, que é a capital do Ladakh, que é considerado o Little Tibet, que é na Índia, é igual, é do lado do Tibet, mas é Índia. Dizendo que Jesus Cristo não morreu na cruz, ele desmaiou ali, mas ele foi tirado pelos discípulos e outras pessoas que tinham muita simpatia por ele, e, enfim, que ele acabou se curando ali, se restabeleceu, realmente ele sofreu tudo aquilo que a gente, pelo menos é mostrado para a gente e tal, e que dali ele foi embora, né, e foi para a região da Caxemira, na Índia. E que ele se estabeleceu lá e viveu lá até os seus últimos dias,
pregando e ensinando as pessoas. É, então, na Caxemira, ele era conhecido como Yus Asaf, e ali nessa parte da Índia, ele era conhecido como Issa. Aí eu li, eu peguei o livro aqui, li também, digo, nossa. Aí peguei o mapa, depois acho que tem um mapa aqui, né, nas fotos. Sim, aqui. Sim. É, então, a gente viu o mapa que o Nicholas Gerich fez, todo o trajeto dele. Eu peguei o meu mapa, né? No caso, eu tinha que ter um mapa. Ele é o Sherpa. Eu sou o Sherpa do livro aqui, né? E, sei lá, talvez uma coisa mais masculina, espacial, né? Eu precisava do mapa para saber onde é que, para que lado ele estava indo. Normal, um país, para nós, completamente estranho. Eu peguei o mapa e vi, ó, se a gente só tinha duas opções onde a gente estava, ou voltar pelo mesmo lugar, ou ir adiante, fazer o caminho, subir os Himalaias, que, na verdade, a gente não sabia que nós íamos subir os Himalaias, mas subir, fazer os passes de 4 mil, 5 mil metros, a gente não tinha noção, mas, enfim, ó, vamos reto, vamos para Srinagar e vamos ver isso que eles estão falando, vamos atrás do túmulo de Jesus Cristo. E, realmente, foi o que a gente fez, né? A gente seguiu viagem adiante para chegar em Srinagar. Ótimo, isso é bem isso. Então, assim, ó, passa essa tela, o Nádia, passa essa Kádia, passa essa tela aí para nós, que está paradinho, põe a próxima. Isso. Então, gente, aí acontece uma coisa mais incrível, porque aí a gente volta, depois, então, de ver no livro, a gente volta e vê o mapa. Essa é uma foto do Voltamos mapa. Voltamos para o museu, né? Essa é uma foto do mapa da expedição dele, que ali embaixo, pequenininho, fala expedição, a data da expedição, quanto tempo, né? E tá, Mongólia, Caxemira, tal, tá tudo ali. E vejam, aonde não é o mapa, tem duas fotos que eu quero chamar a atenção de vocês. A gente procurando mais coisas, então vendo essas pinturas do Svetoslav Herish, essa aí especificamente foi feita em 1939, né, Rafa? 39. Essa, que é uma... Ele pinta da beirada da onde hoje, naquele momento, era o Samadhi ali do Nicholas Herish, naquela encosta de montanha ali, que tem aquela grande árvore. Dali, ele pinta o vilarejo de Nagar. E, pasme, porque em cima é a foto do vilarejo de Nagar, exatamente, vocês podem ver ali, de um lado da estradinha tem uma casa grande, ali são telhados de pedra que eles usam, são lascas de pedra, nessa região das montanhas. E aquela casa ali da esquerda da estradinha é a casa onde a gente estava, e ela está pintada ali na pintura do Svetoslav Herish lá na... Bom, a gente ficou pasmo. Então, assim, ó, a casa onde a gente veio parar está pintada ali. Aí eu já fiz conta, já fiz harmônica celeste de por que a gente veio parar dentro dessa casa. E pode passar a tela. E aquela coisa, né? A gente vai mais... Está ali, ó, ali tá a pintura dele do Hridayndipo, né? Regente de Shambhala. Ali embaixo, essa pintura chama Sinais de Cristo, e ele relata tudo isso nesse livro, O Coração da Ásia, que está nas nossas mãos, e a gente começa a ler e, de novo, vai para casa, para a nossa casinha ali, agora pintada dentro de uma tela de 1939. A gente chega na casinha, pode passar. Ah! Aí, antes de voltar para a casinha e contar mais um sonho para vocês, a gente sobe na propriedade e tem o centro de pesquisas. Ali, então, tudo que ele trouxe dessa expedição de 6 anos, tudo que as coisas dos povos, as armas, os utensílios, as roupas, tudo ele coloca lá, mais pinturas dele, tem pinturas dele para tudo que é lado. E aí ele fala da Urusvati, né? O que é a Urusvati? E essa é uma placa que a gente tira uma foto, assim, tá, ela está assim, num banner, né, bem na frente desse centro de pesquisas que chama Urusvati, e ele aí então traz essa coisa de o centro de pesquisa
pesquisas espirituais, né? E de isso ser de Urusvati ser a estrela da manhã e ser amanhã o melhor momento para meditação, para canalizar. E depois, estudando a Ayurveda, naquela época eu não estudava a Ayurveda, então eu vejo que ele se refere ao que a gente chama de Brahma Muhurta, e isso está no Rig Veda, num dos livros mais ancestrais, aí datado de 8 mil anos, falando desse horário da manhã, né? Esse antes do sol nascer, de 3 da manhã até antes do nascer do sol, né? Onde tu pode ver a estrela da manhã, então a estrela da manhã não é o sol, né? E esse é o grande horário para essas canalizações e tudo mais. Então ele batiza esse centro de pesquisas, essa pintura aí dele é a mãe do mundo, né? E ele tem essa conexão assim fortíssima e todo um trabalho. E a gente percebe lá no museu dele que o Nicolas Heyrich ele foi meio, a metade de uma coisa, porque eles eram um casal. A Helena Heyrich é a outra metade de todo um trabalho espiritual de pesquisa, uma coisa fantástica assim, que eles deixaram. E pode passar. Enfim, e aí a gente então tem, eu me questiono naquele momento, né? Eu digo, tá, por que a gente está recebendo todas essas revelações e está tão próximo e está tudo tão, tão, tão? E aí, assim, a resposta é essa, não tem muito o que responder, está na mão de vocês, sigam, tudo era propício, né, para a gente seguir. E a gente começa, então, essa subida exatamente por onde ele fez a expedição. Só que ele fez a expedição ao contrário, né? Ele chegou ali onde a gente estava e dali a gente foi para onde iniciou. E esse é um... Aí tem algumas fotos do nosso primeiro... chama de Paz, né? Mas chama-se Garganta. A primeira garganta aí tem 3.600 metros. 3.900, quase 4.000 metros. É o Rotan Pass. E a gente nem sabia que a gente ia subir tudo isso. Depois a gente passa uma de 5.200, depois a gente vai numa de 6.000 metros e a gente vai indo pelos Himalaias. Então, vocês imaginem, né? Que a gente fica lá com o ar muito rarefeito, né? E é muito propício, tanto para meditação, como o próprio Nicolas Heyrich cansa de descrever, assim, vários folhetos e livros dele, o quão essas montanhas são propícias para esses contatos, né? Com essas coisas. Então, naquele momento, eu digo, nossa, a gente está aqui, chegamos aqui, está difícil, né? Era sofrido fazer essas gargantas aí. E né? Era bem sofrido. A gente, só para completar, a gente viajava de ônibus, a nossa condição financeira na época nos permitia viajar de ônibus, até ou tu alugava carro, né? Não tinha condições, ou era um ônibus mesmo. A gente ia com a comunidade, o pessoal carregando seus sacos de trigo para lá, de queijo, panir para cá, especiarias, porque lá o mercado acontece das especiarias e legumes, e nós junto ali com o saco dentro dos ônibus, em cima dos ônibus. Mas né? longe de ser os ônibus que a gente tem aqui no Brasil, longe, eram ônibus duros, assim, eles tinham que ser muito fortes, porque as estradas lá, tudo estrada de chão, né? Não é que tem uma estrada legal, que tu vamos parar num posto de gasolina para fazer um lanche, imagina, infraestrutura assim... Zero. E os ônibus, para mim, muito apertado, né? Eu tenho 1,90m, os joelhos sempre dando no banco da frente, um tinha que deixar no corredor, e a cabeça naquela altitude, até os hindus iam para a gente ter uma aspirina, eles iam pedir aspirina para a gente, por causa da dor, que era muita altitude, mas assim, e ao mesmo tempo a gente estava super animado, né? Porque era uma aventura. O primeiro passe que a gente fez, primeira garganta, primeiro passe, a gente foi na onda dos hindus, a gente foi em cima do ônibus, que nem vários hindus, vamos em cima também. Chegamos, saímos de Manalha, estava de manga curta, chegamos lá em cima, devia estar uns 2 graus, tinha neve, a gente quase morreu de frio em cima do ônibus, mas foi muito bacana, fez parte da aventura. Interessante nesses pás pelos Himalaias é que não tem uma estrada, tu vai subir a encosta da montanha,
e vai descer a encosta da montanha, vai subir outra encosta, vai descer outra encosta, vai chegar num vale, aí tem outra montanha, daqui a pouco tem uma altiplanície, aí tu anda assim, sabe? Tipo, chama de planície inabitada. Essa região que a gente andou, ela tem 2 habitantes por quilômetro quadrado. Essa é a densidade demográfica, É isso, então vocês imaginem assim. E outra, para fazer 300 quilômetros, a gente levou, eu até anotei aqui, né? Esses primeiros 300 quilômetros, a gente levou 12 horas. Então, saía às 6 da manhã, chegava às 6, 7 da noite, né? E indo. Chama atenção aí para essas fotos que estão aí, assim, que ele fala nos livros dele, que ali, essa pintura até que está ali no livro, chama a Ponte de Glória, Ponte de Glória, é. E ele fala que Shambhala se aproxima quando a gente vê o pico das montanhas dourados pelo sol, E a sombra da montanha de trás ali, bem como está aquela foto ali que eu tiro. Ali naquela foto que tem neve, fica pequeno aí, mas se vocês olharem bem na beirinha ali, tem um farolzinho de carro. Aí a gente estava a quase 4 mil metros. E as estradas recém tinham sido rasgadas, né? Porque começa o verão e eles rasgam assim o gelo para poder passar. Himalaias, né? Pode passar, Kasia. E aí a gente chega, então, em Leh, que é a capital do Ladakh. O Ladakh é essa região acima, né, da Índia, bem norte assim, da Índia, indo já para Srinagar. E acontece uma coisa assim, que, na verdade, lá no túmulo do rei Rishi, eu já tinha tido um encontro com a minha irmã, assim, em meditação, eu vi ela. E essa irmã falece, ela faz a passagem. Uma irmã mais nova, 8 anos mais nova, 7 anos e meio mais nova. E, meu Deus do céu, vocês imaginem, né? A irmã resolve, mais nova, com filho pequeno, resolve que acabou o tempo dela aqui na Terra, e tu tá lá no meio dos Himalaias. Se eu fosse me mover de lá, eu talvez chegasse para a missa de 7º dia da minha irmã. Então, foi uma situação assim que acabou, assim, acaba com qualquer pessoa, né? E eu ali eu já estava com mal de altitude, eu já não estava comendo bem e tal. Vocês veem ali que está ali 18.380 pés, isso aí dá 6 mil metros. O Rafa me pergunta, Gito, quer voltar para o Brasil? Quem sabe a gente não vai mais nessa história de Jesus Cristo, né? Daqui a gente pode, sei lá, pegar um avião, vamos. E eu digo, tá, pode ser. Eu perdi o gosto do que eu estava fazendo, me desconectei completamente, né? O corpo emocional, né? E aí, então, a gente se despede da família muçulmana, que a gente ficou em casa de muçulmanos, que foi muito bom. Aí a gente estava começando a entrar em contato com o Islã, né? Muito. Essa região aí, praticamente, a gente não vê mais hinduísmo, né? Aí é budismo e o Islã, exatamente. Né? Tanto é que tinha mesquitas, apareceram várias mesquitas aí, mesmo sendo uma região muito budista. Depois, Srinagar, já tu não via mais budistas, né? E praticamente só islamismo e alguma coisa de hinduísmo. Mas, enfim, aí em cima, em Leh, o budismo e islamismo muito forte, até que a gente ficou numa família de muçulmanos. Aí a gente aprende aqueles cantos maravilhosos que eles fazem nas mesquitas. Enfim, eu queria só fazer esse comentário. A gente começa a escutar no meio da noite, em horários específicos, griteiro, assim, eles cantam, né, os trechos do Alcorão. Eles cantam o Alcorão sempre no mesmo horário e no meio da noite. E quando a gente entrou numa mesquita, de repente um senhor se levanta, pega o microfone e começa a cantar. É emocionante, assim. Para mim foi muito emocionante, me tocou muito forte. Assim, o Rafa já queria se converter lá mesmo ao Islã, mas a gente está em curso, né? Porque é muito bonito. Exato. O que contam para nós aqui, essas coisas, chega muito atravessado. A vivência lá é muito linda.
Mas, enfim. E aí a gente sai dessa casa, ele vê um ônibus para a gente ir adiante, e de manhã cedo a gente está saindo já com as mochilas, se despede da família, a família se comoveu muito com a morte da minha irmã e tudo, e a mocinha, a menina da casa, vem correndo na minha direção, me abraça e me dá um envelopezinho, e tá, e a gente vai embora, dá tchau, eu digo, tá, nunca mais vou ver, né? Quando é que eu vou visitar essa pessoa de novo lá no meio dos Himalaias? E aí, no ônibus, já sentada no ônibus, eu resolvi abrir o envelope para ver o que que tinha, e ela me deu essa foto, tá aqui, ó. Você vê, uma menina muçulmana põe na minha mão um envelope, e ali, Jesus, eu confio em você. E aí, assim, eu digo, tá, vamos. Aí eu reconecto que a gente estava ali porque a gente estava indo no túmulo de Jesus Cristo, mas é muito bonito, assim, da gente parar e meditar nisso que aconteceu, porque eu não tinha mais dúvida, sabe? A minha irmã já tinha falecido, não ia fazer diferença eu voltar para o Brasil, mas completamente desconectada da vontade, então, de ir no túmulo de Jesus Cristo. Essa menina muçulmana, de fé muçulmana, islã, vem e põe na minha mão essa foto de Jesus Cristo aí, né? Nessa. É Jesus Cristo misericordioso, né? Com a chama Trina. E aí, tá, vamos lá. Pode passar, então. É, só para complementar, quem tem um estudo do sincronário da lei do tempo sabe da ligação do próprio Agüeles com o Islã, com o Alcorão, que ele foi dito para ele, foi mostrado para ele, um estudioso, se não me engano, que mora na Havaí, o chamado Código 019, que tá dentro do Alcorão, que também está no Tzolk'in, né? Não é por acaso que a grande mídia tenta acabar com alguns números, né? O 13, a gente sabe que é taxado de número da azar, agora tem a Covid-19, ou os 19 terroristas, né? Que destruíram as Torres Gêmeas, ou a gente escuta que o 7, eu escutei muito, voltando um pouquinho para a lei do tempo, tá, gente? A palestra lá, né? Enfim, o 7 é número de contas de mentiroso, quando eu jogava a carta com meus amigos, tinha gente que falava isso, e são todos os números chave da lei do tempo, ou, enfim, do próprio Código 019, que está no Alcorão e está no Tzolk'in, tá? Então, eu quis fazer esse apêndice aqui. Então, a gente não estava por acaso em casa de muçulmanos, a gente nada era por acaso, e se a gente parar aqui agora e buscar mais coisa e tudo, eu vou escrever outro livro, porque esta onda encantada desde o vento magnético, né, que foi dia 24, de, né, no, enfim, essa onda, vento, está muito forte, assim. E depois, no final da palestra, eu vou dizer o que aconteceu aí dentro dessa onda aí para vocês. Porque a sincronicidade, ela segue acontecendo. Já são 9h22, né? Vamos terminar logo essa palestra, porque eu tenho uma coisa para fazer. Então, aí a gente, na caminhada, a gente passa pelo monastério de Lamayuru Gompa, né? Indo para Srinagar. Passa também, e ali tem as tabuinhas, onde diz que tenha, dentro dos monastérios, eles têm essas tabuinhas, com essa história contada. Nesses lugares inabitados, tem esses gompas que tu olha no meio da pedra, tu nem vê. Esse ali até está muito visível, esse é Lamayuru mesmo. Mas tem uns monastérios que tu passa. A gente fez 1.200 fotos dessa viagem, mas eu não ia dar para mostrar tudo aqui. Mas tem uns lugares que tu passa que tu não vê o monastério. Ele tá, parece pedra, assim. E dentro eles têm essas tabuinhas, têm as inscrições. E Nicholas Herisch fala, né, justamente dessa busca e quis ver nessas tabuinhas, porque está registrada essa passagem do Issa, né? Tanto naquele tempo que ele ficou sumido, né? Então, que dos 12, 13 anos até ele ir pregar a Boa Nova, ele ficou por aí, aprendendo e tal. Teve em Kapilavastu, foi para o sul da Índia, em Jagannath, tem registros dele no sul da Índia. E depois, quando ele vai para lá, que crucificam ele e tudo, depois ele volta, né, para um lugar onde ele
ficou muito bem, e ali ele termina os dias dele. Então, a gente segue aí vendo essas coisas. Uma coisa impressionante, esses lugares que a gente teve, tá? E em 2007, imagina Nicholas Herrisch em 1929 a 1935, né? As dificuldades deviam ser parecidas, porque estava bem difícil lá. Pode passar, então. E aí a gente chega em Srinagar e muitas coisas acontecem, inclusive está aí o Rosabal, aí, essa casa que ele descreve, e a gente consegue chegar até lá. Eu ali saindo de dentro da casa, ali aquela foto ali é tipo um esquife, assim, mas é embaixo, é no porão que o Issa está enterrado. Essa casa, obviamente, foi construída posteriormente, tempos depois, né? Tem um santo muçulmano enterrado aí, na posição que os muçulmanos são enterrados. E o filho de Maria, de José. E o filho de Maria e José é enterrado na outra posição que os judeus são enterrados. Agora, eu não me lembro, norte, sul, oeste, leste, oeste. Então, tá, os dois estão ali, depois construíram essa casa em cima, que depois eu, né, internet, fui pesquisar sobre isso, né, voltando para o Brasil. E muita gente tentou chegar ali e ter uma seita muçulmana, muçulmana ali perto, ali na região. Armarija, uma coisa assim. Eles não deixam, não querem saber tal. E quando a gente pediu pro dono do houseboat, que a gente estava até... Sir Altaf. Que na foto anterior ali aparece um lago, aquilo ali já é Srinagar, né? Tu já baixa um pouco, uma baixa dos 3.500, 4.000, vai para 2.000, 2.200 metros de altitude, já tem lagos, né? E a gente para em houseboats, e a gente perguntou, a gente queria ver o túmulo de Jesus Cristo. Aí o cara deu uma pensada, disse, tá bom. Nos levou para lá, nos deixou naqueles rickshaw, né? Aqueles tuk-tuk, nos largou lá e saiu, vazou de lá. E quando a gente olhou, a gente estava só nós dois e essa casa na frente. Ah, a gente foi lá, a gente viu, estava aberta a porta, a gente entrou. E de novo a gente conecta com um cheiro muito forte de Sim. rosas, uma coisa maravilhosa. E Nicholas Herrisch descreve isso no livro dele. A Helena Herrisch tem essa conexão com as rosas, com essa espiritualidade elevada. E a gente teve, né? Como é que a gente... O privilégio de fazer parte disso, de ver isso, e ali só restou uma coisa, né? Tipo, ok. Por quê, né? Quem somos nós, né? Para quê? E aí eu não tive dúvida, assim, pelas sincronicidades que continuaram acontecendo e tudo, que tinha que escrever, tinha que falar isso. Né? Porque Herrisch falou isso. A gente sabe que Herrisch trouxe a bandeira da paz, que Herrisch trouxe... O pacto, né, que ele conseguiu a assinatura de 60 países, posteriormente, né, até 60 países assinaram, e tem gente que nem sabe o que é isso. Então, me parece que a gente precisa trazer isso, que é isso que ele quer. Né? Pode passar. Então, nesse final aí, eu fiz questão de trazer ali o casal, Helena e Nicholas Herrisch, o casal Gisele e Rafael. Lá no fundo da foto é o Karakoram, que é uma cordilheira também de montanhas. O livro e o corvo, porque o corvo guiou, falou comigo, falou na janela, andava junto, foi uma coisa impressionante. Né? Então, a nossa gratidão aí por trazer e assim... Saber que isso é uma missão, viu? Eu tinha até esquecido que eu tinha escrito o livro e tudo mais, porque a gente faz, a vida segue. Mas aí, quando as meninas... Pode passar, vamos ver se tem mais uma lâmina? Então, quis trazer aí a rosa, porque a rosa, tanto para Helena Herrisch, né, quanto para Jesus Cristo, quanto para Nicholas Herrisch, quanto para os locais sagrados onde a gente esteve, o cheiro que está impregnado no ar, assim, é rosa. E está aí a rosa, e somos todos, né, os filhos dessa espiritualidade, e estamos aqui porque o reino vegetal assim nos permite. Né? Que sem o reino vegetal, sem os senhores e as senhoras vegetais, a gente nem estaria nesse planeta. Né?
E essa é uma expressão cósmica bem elevada do reino vegetal, que é a rosa. Então, pode botar, dar um close em nós aqui. E eu vou finalizar e depois eu abro para perguntas, tá? E aí, fomos convidados para falar sobre isso, de nossa, é mesmo, isso foi lindo demais, isso deu um livro, uau, a gente esteve no túmulo de Jesus Cristo, nossa, que coisa forte. Ah, pô, eu escrevi um livro, né? Não era escritora, mas disse que depois que tu escreve, tu vira escritora, então eu sou escritora, mas também não escrevi outro livro. E aí eu digo, tá, e por que eu vou falar disso tudo de novo, né? Tá escrito, vou falar, vou ficar contando, aham, aham. E não é que eu sonho com o moço? E aí, gente, foi muito forte, foi difícil, porque, nossa, a gente foi muito purificado para estar aqui hoje com vocês. Esse evento que vocês estão fazendo é muito, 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 assim, canal, né? Muita coisa daqui vai reverberar, a gente sabe, né? Tem muita magia acontecendo. E eu recebi uma carta do Nicholas Herrisch. E ele me disse em sonho que eu ia ler uma carta dele nesse evento. E eu fiquei mexida, né? Eu digo, uau, e agora? E aí que eu não tinha carta escrita. Aí o Rafa disse, deixa eu ler a carta. Eu digo, não, mas não pode, está guardada a carta. Mas eu recebi e eu saí falando. Falei para a Flávia Toquete, falei para a Ana Moraes e falei para o Rafa, minha irmã que está aqui. E eu falei, ah, eu vou ler uma carta, eu tenho que ler uma carta. E ontem de noite eu falei para minha irmã, eu digo, eu preciso te contar uma coisa, a carta não está escrita. E agora, o que eu faço? Amanhã é palestra? Eu disse que eu vou ler uma carta do Nicholas Herrisch. E hoje de manhã a carta veio. E foi muito forte, porque foi uma conexão. Porque ontem eu falei assim, eu respondi para uma moça de Portugal esses dias, porque eu atendo pessoas em muitos lugares. Hoje todo mundo, né, se conecta em tudo que é lugar. Quinta dimensão bombando, né? Que é... A gente está fazendo por Zoom por enquanto. Mas e aí, essa moça me pediu sobre se ela vacinava ou não, daí pedi para mim, e aí eu falei para ela que isso não se perguntava para o outro, se é uma decisão sua, né? Mas eu disse para ela que fosse o que fosse que ela fizesse com amor. Se ela vacinasse, que ela não tivesse medo. Se ela não vacinasse, que ela não tivesse medo. Porque o medo é uma energia oposta ao amor, então que ela confiasse no amor e no coração dela, meditasse no coração, e o que fosse, tivesse que ser, fosse, e nem perguntei se ela vacinou ou não, assim como não quero que me pergunte, entende? É no coração que a gente tem que decidir essas coisas, né? E aí eu disse, ah, eu acho que eu vou ler para o pessoal a resposta que eu dei para a menina, porque foi uma resposta muito bonita, que eu fiquei lendo e disse, nossa, que bonito isso aqui que eu escrevi. E aí, hoje de manhã, eu estou na cozinha e entra uma mensagem de uma outra pessoa da mesma cidade, de Portugal também, me perguntando a mesma coisa. E eu disse assim para ela, ai, olha só, eu vou te mandar a única resposta que eu tenho, que eu mandei para uma moça casualmente da tua cidade, mandei para ela. E eu, quando eu mandei, eu me lembrei que eu ia escrever isso na carta, eu disse, eu preciso, eu subi, vim aqui para o meu consultório, me sentei, peguei papel, lápis, e comecei, e gelei, e veio. Veio, eu vou ler para vocês, e ela está assinada por Nicholas Herrisch. Foi muito forte. Então, o que eu tenho para ler, com a permissão aí, né? Estou até emocionada. Oi? Eu estou emocionada. Sobre... Ah, estou emocionada. Agora, só um pouquinho, gente. Sobre a situação no Brasil e no planeta. Todos os países que inicialmente assinaram o pacto
E aí ele desenha a bandeirinha. Sim. Todos os países que posteriormente assinaram o pacto postula a união de todas as religiões, ciências, arte e cultura de paz. O pacto também garante que eternamente estamos envoltos por nossas memórias, ações e consequências, e que assim podemos escolher. Pois bem, queridos, o conflito, a desunião e o desrespeito os separam neste momento planetário. Viemos chamar a atenção, somos uma só cultura. Somos povos que recebemos o direito à vida em nosso abundante chão. Temos solo, água, ar, calor e temos os vegetais. Não podemos mais comer nossos semelhantes. Somente assim, abandonando o prazer vicioso individualmente, teremos luz dispensada desde nossos corações. Sempre que tenhamos amor, sempre que vibramos com a fagulha do amor divino, nosso corpo vibra e ativa a purificação da carne outrora viciada em prazer. Não podemos mais causar dor nem sofrimento. Temos até 2026 para limpar nossos corpos junto com nosso planeta de luz e amor. Nicholas Harris. Aí. Dele. Não sei se... Ah, aqui acho que fica espelhado, mas... Dá para ver. Acho que eu vou depois fotografar, mandar para vocês, né? Porque acho que é a do evento, né? Veio para o evento, tá? Foi a lápis. E é isso, gente. Se tiver pergunta, alguma coisa, muito grata. A lápis para ser de carbono, elemento das estrelas. Cheia de caneta aqui. Só escrevo de caneta. Ai, Gi, que presente. Nossa, eu tô aqui transbordando de amor, sabe? Porque eu também fico muito emocionada em falar com você. Muita gratidão, Gi. Muita gratidão. E essa conexão com a linhagem, né, dos mestres e com as rosas, assim, conversam muito comigo também. Desde o ano passado tem me chegado assim, muitas mensagens sobre isso e isso tudo veio dentro de um processo com o Mestre Jesus também. Então, gratidão, Gi. É só uma confirmação de que a gente está realmente cumprindo um serviço, né? Um serviço maior. Gratidão. Nossa, que gratidão a todos. Vamos lá, aqui no site, no chat, que presente enorme. Uau, chegar a encontrar vocês, quanta sincronia. Já li o seu livro e me tocou profundamente. Gratidão. Oba, Alexandra, cheguei a tempo de ouvir a leitura da carta. Eu estava falando com a Alexandra e disse assim, tem que entrar na live. Aí depois ela mandou uma mensagem nova, eu disse, eu estou na live. Esqueci da live, aí ela veio correndo. Selma, gratidão por esse momento. É hora de transformar, realmente. Uau, que maravilhoso. Maravilhoso. A pessoa até perdeu as letras. Que maravilha. Sobre a sua leitura jamais cansativa. Gratidão pela partilha. Bênção. Bênção de caminho. Meu Deus, que noite. Coraçõezinhos e símbolos de amor. Eu fico muito, muito feliz, na verdade, porque eu tive uma grande inspiração quando me lembrei de tudo isso. Eu tive com a Gi e o Rafa várias vezes, né, visitando eles aí em Porto Alegre, eles me acolhem sempre com muito amor.
E eu tive a oportunidade de ouvir essa história deles pessoalmente, assim, com... E quando veio esse festival, eu falei, não tem como eles não estarem para contar essa história, as pessoas precisam saber disso, precisam, né, conhecer isso, porque a gente está promovendo a bandeira da paz, o pacto, mas é tudo tão mágico, permeado de tanta magia, né, é algo que vai além da compreensão da gente. Então, assim, eu também me sinto muito honrada de caminhar ao lado de vocês durante todos esses anos, assim, e de estar sempre na presença, no coração, no amor, né? Porque a gente sabe que a gente está junto e, enfim, e com a Ana, com a Cádia, com todos os que nos acompanham, eu quero só honrá-los e dizer que eu os amo muito. Muito, muito obrigada. E que muito em breve a gente possa estar fazendo um festival como esse, né? Mas daí, né? Com o coração mais próximo, né? Sim, sim. E vontade, sim. Né? De... A gente está aqui fazendo esse momento, né? De aprender a lidar com esse estar em todos os lugares em tempo, né? Só pode ser isso, aprendizado, né? Sim. É teste para teletransportação. Né? Tenho mais de uma vez chamado a atenção das pessoas para isso, inclusive na live, né? Estamos nesse momento teletransportados, uns na presença, sim, dos outros. Sim, adorei ouvir. Né? Nós temos um mago muito presente que nos ensina isso, né? Afinal de contas, você foi guiada por um mago teletransportado durante tudo. Só relato de experiência, né? Então, é isso, enfim, né? É isso, coisa boa, né? Que linda a gente tem. Acordando o futuro. Coração. Então, é isso, meninas, é isso, pessoas, é isso, todo mundo aí, quem assistiu, quem vai assistir, que a gente sabe, sim, que vai reverberar, tá aí, tá registrado. Foi uma honra imensa, assim, receber, foi forte, escrever hoje de manhã, foi forte pra caramba, e era para ser hoje, no dia, nesse dia espectral. Sim, o aviso, sim, já tinha vindo lá ontem, quando deu o dia, né, 10, eu digo, pronto, é hoje, manifestação, vai pra casa. E nada, e eu digo, meu Deus do céu, o que eu vou fazer amanhã? E veio, assim, desse jeito, com essa ativação, sabe? Sim. Justamente com esse assunto, que é um assunto que fala de medo, que se tu não falar de amor, tu né, tem que falar de amor. Sim. Jesus nos falou isso, né? Sim. Do amor, falou de amor, não falou de medo em nenhum momento. Então, muito forte, assim, e aí, pá, desce, assim. Que coisa. No dia da liberação, da espectralização do humano, né? Numa onda encantada do vento, poder da comunicação, por um vento cósmico, acompanhado desse Ocella aí, do dragão solar, do que dura a memória. É, que lindo, né? Realizando sonho, intuição, muito bonito. Muito, muito bonito. Muito obrigada. Gratidão, amados. Então, a gente fica aqui, né? Alguém mais quer falar mais alguma coisa? Ai, aqui, hora, honra de ver, né? Fantástico. O pessoal, assim, ficou bem encantado com a fala de vocês. E eu aqui também sigo encantada com essa nutrição de hoje. Gratidão, amados. Se a gente puder fazer só um mantra de encerramento bem rapidinho, assim, vamos fazer. Vamos. Então, a gente pode unir as mãos em frente ao peito. Respirar, sentir o corpo. Esse momento, esse agora. E principalmente aquilo no seu corpo que sustenta você, aonde você se coloca, se posiciona nesse momento, elemento terra, né? Onde você está apoiado, se coloca aí, respira e percebe essa presença, a suavidade da presença, através da respiração, coração batendo.
E juntos podemos entoar o mantra Om e depois eu faço o mantra de encerramento, pedindo clareza, pedindo luz. Então, inspiramos. Asato ma sat gamaya tamaso ma jyoti gamaya mricho ma amritam gamaya. Ó Senhor, conduza-nos do irreal para o real, da escuridão da ignorância para a luz do conhecimento, da mortalidade do corpo para a imortalidade da alma. Om, paz, paz, paz. Namastê. Namastê, amados. Uma ótima noite.